Eu vim te falar que o amor, pra ser bom, pra não ser qualquer, precisa gritar a força que tem de tudo mudar. Amar é também gente que vai e vem, gente que também quer este mundo melhor, que o povo é assim e dá o que tem. É o povo quem faz a vida maior. Também quer este mundo melhor, que o povo é assim e dá o que tem. É o povo quem faz a vida maior. Cresce, neguinho, me abraça. Cresce, me ensina a cantar. Eu vim de tanta desgraça. Muito eu te posso ensinar. Mas muito eu te posso ensinar. Capoeira posso ensinar. Se quisira posso tirar. Valentia posso emprestar. Liberdade só posso esperar. Upa, neguinho, na estrada. Upa, pra lá e pra cá. Vixe, que coisa mais linda, o paneguinho começando a andar. O paneguinho na estrada, upa pra lá e pra cá. Vixe, que coisa mais linda, o paneguinho começando a andar, começando a andar, começando a andar. Aí já começa a apanhar. Cresce, neguinho, me abraça. Cresce, me ensina a cantar. Eu vim de tanta desgraça. Muito eu te posso ensinar. Mas muito eu te posso ensinar. Capoeira posso ensinar. Se quisira posso tirar. Valentia posso emprestar. Liberdade só posso esperar. Thank you.
Eu cheguei ao Rio de Janeiro, que foi a primeira escala da minha tentativa, justamente para tentar fazer alguma coisa. Você sabe que a gente que trabalha em cidade pequena, cidade interior, chega um determinado momento que já não tem mais o que falar nem para quem falar. E se você realmente tiver tendência, tiver a vocação para seguir uma determinada carreira, você tem que procurar um ambiente, um centro que possa mais facilmente possibilitar você se movimentar dentro da sua carreira. Você precisa se adaptar à cidade, conhecer as pessoas, porque você existe na medida em que você é conhecido. Se você não é conhecido em um determinado lugar, você acaba sendo tragado pela onda. Esse período foi de mais ou menos 6 meses. Eu fazia programas na TV Rio, quando eu fui convidada para fazer um show no Beco das Garrafas, que era a sede da melhor música no Brasil na época. Isso foi em 64. Então, eu comecei a fazer esse show. Em seguida, aconteceu em São Paulo exatamente a mesma coisa que 6 anos antes havia acontecido no Rio. Os estudantes tomaram conhecimento da existência de uma música nova no Brasil. Chegaram com atraso, mas chegaram com uma força muito maior, devido, evidentemente, ao poderio econômico de São Paulo. Então passou a ser a grande febre de São Paulo, a grande coqueluche de São Paulo, os shows de música popular brasileira. Mas olhem bem vocês, quando derem vez ao morro, toda a cidade vai cantar. Escravo no reino, isso. Escravo no mundo em que estou. Mas agora é nada se ninguém pode amar. Mas agora é nada se ninguém pode amar. Segura! Feio não é bonito, porque o morro existe, mas pedem pra se acabar. Canta triste, tristeza é só o que se tem pra cantar. Chora mais, chora rico, porque o valente nunca se deixa quebrar. Ai, ama, amor, ama, amor bonito, um amor aflito que pede outra história. Vai. Vamos, carioca, sai do teu sono. Devagar, um dia já vem vindo aí, o sol já vai raiar. Diz que vem negão. São Jorge, teu padrinho, te dê cana pra tomar. Xangô, teu pai, te dê muitas mulheres para amar. Senhor! Saravá, Ogu, mandinga pra gente, continua. E cadê o despacho pra chamar? Eu tô guerreiro da floresta, se você não vem, eu mesmo amor. Escute uma coisa, o senhor conhece Lisboa ou não? Não conheço, não. Não? Mas eu também não conheço, não sou daqui, eu sou do Brasil. É. Já ouviu falar no Brasil ou não? Tenho ouvido. Tenho. A única vantagem é que a gente fala a mesma língua. É. Ô Benfica, vem. Vem cá, Benfica. Vem cá. Quando eu perguntei pra ele onde ele morava por aqui, eu não entendi nada do que ele falou. Morro não tem vez, e o que ele fez já foi demais. Olha aí, microfone! Agora é bem você, mas eu darei vez ao mundo, toda cidade vai cantar. Mas eu darei vez ao mundo, toda cidade vai cantar, vai cantar. Então,
Então, o sujeito que organizou o show, o Walter Silva, que era um disque jockey famosíssimo de São Paulo, disse que seria bom que vocês acabassem o espetáculo juntos. Vocês não podem fazer uma seleção de músicas. Eu disse, pode, mas é uma temeridade, porque a gente não vai ter tempo para ensaiar. Como é que vai decorar a relação? Se não, não tem problema, não, a gente escreve no chão. E vocês estão cantando, disfarçam, dão uma olhadinha pro chão e vão em frente. Aí já sabe qual é a música. Isso também. E daí a gente gravou o segundo disco, gravou o terceiro disco, evidentemente nunca com o mesmo impacto do primeiro. O disco foi uma loucura o que aconteceu no Brasil com esse disco. E esse é o mérito dele, que criou um tipo de participação mais direta do público nos espetáculos que a gente fazia. E, como deu certo, todo mundo começou a copiar, começou a imitar, então Dois na Bossa perdeu a força, a fórmula de Dois na Bossa perdeu a força. As coisas deixaram de ser o que eram, porque tinham muitas iguais. Quando em São Paulo a TV Excelsior resolveu fazer o primeiro festival de música popular brasileira, que foi o festival do qual participei, cantando uma música de Edu Lobo e de Vinícius de Moraes, O Arrastão. Pra mim... A coisa foi crescendo e hoje em dia não é novidade nenhuma esse tipo de espetáculo, até já é uma coisa comum, uma coisa usual, mas é sempre uma alegria muito grande para a gente chegar numa universidade ou num auditório qualquer de qualquer cidade do Brasil, onde os estudantes estejam, e poder fazer o tipo de música que a gente faz, que eles entendem perfeitamente bem. Quando se queixa, então a gente deixa, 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 deixa. Ninguém vive mais do que uma vez. É, deixa. Diz que sim pra não dizer talvez. Mas às vezes deixa. A paixão também existe. Deixa. Não me deixe ficar triste. Deixa. Deixa quem quiser falar, meu bem, deixa. Deixa o coração falar também, porque ele tem razão demais quando se queixa. Então a gente deixa, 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 deixa. Ninguém vive mais do que uma vez, é assim, vê se deixa. Largo meu pé, diz que sim pra não dizer talvez. Mas vê se deixa. A paixão também existe. Deixa. Não me deixe ficar triste. Deixa. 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 Música dos compositores da minha geração, compositores que fazem a moderna música do Brasil. Um dos maiores da minha geração, um dos orgulhos da minha geração de música, fez essa música, foi Baden-Powell. As letras, aliás, a letra original é de um diplomata ousadíssimo para sua época, Vinícius de Moraes. Depois, porque tudo era sensacional, a música foi traduzida para o filme Um Homem e Uma Mulher e para que eu pudesse cantar no Olympia também, por um amigo da gente, francês Pierre Barrou. Être recebis um moço com cherche. J'aime rire, chanter, j'aime faire chocolat, j'aime te sentir. D'être joie.
se détient samba sans tristesse. C'est un vin qui ne donne pas l'ivresse. Vin qui ne donne pas l'ivresse. Quand ce n'est pas la samba que je veux. Faire une samba sans tristesse, c'est comme aimer une femme qui ne soit que belle. Ce sont nos propres paroles de Vinícius de Moraes, poète et diplomate, et comme il a dit lui-même, le blanc le plus noir du Brésil. Sinon, é o mesmo que amar uma mulher só linda. E daí? Uma mulher tem que ter qualquer coisa além da beleza. Um molejo de amor machucado. Uma tristeza que vem da beleza de se saber mulher. Feita apenas para amar, para sofrer pelo seu amor e para ser só perdão. Põe um pouco de amor no cadência, vai ver que a beleza que tem o samba. Porque o samba é a tristeza que balance, a tristeza tem sempre uma esperança. Tristeza tem sempre uma esperança de um dia não ser mais triste, não. Meus músicos, sobretudo meus amigos, Saravá Hermes da Tumbadora, recebe as bênçãos da tua cantora. Wilson das Neves, meu batera, tu que tocando és uma fera. Saravá Antônio Adolfo da Pesada, tu que já nasceste desligado da tomada, meu gato. Saravá Jurandir, bom elemento, tu que estás comigo faz tanto tempo. Saravá Roberto, Batalha Menescal, tu que és tão doce que és sal. Saravá Erlon Chaves, maestro, amigo, irmão, babá desses canibais todos que estão. Porque o samba nasceu lá na Bahia, e se hoje ele é branco na poesia, se hoje ele é branco na poesia, ele é negro demais no coração. Negro demais no coração. Meu povo, preste atenção na roda que eu te fiz. Quero mostrar a quem vem aquilo que o povo diz. Posso falar, pois eu sei. Eu tiro os outros por mim. Quando almoço, não janto. E quando canto, é assim. Agora vou divertir. Agora vou começar. Quero ver quem vai sair. Quero ver quem vai ficar. Não é obrigado a me ouvir quem não quiser escutar. O piso da minha casa também é assim. E ela é toda branca também. É uma casa portuguesa, com certeza. Pra fazer o tapete, primeiro fazem o desenho, né? Primeiro é contagem. Uhum. Primeiro é... Primeiro é contagem. Sim, é. Uhum. E depois o desenho. E depois é então é que faz depois um fundo. É, matiz, e depois o fundo. Por último, já. Esse tá quase pronto. Mas é a rapidez. Eu faço, eu aprendi a fazer esses tapetes no Brasil. Leva duas horas para fazer um ponto. Elas fazem a 200 por hora. Ai, que coisa bonita. Minhas amigas vão morrer de inveja. Morrer de inveja. Todas elas só fazem a vida inteira para um tapete. Gosto mais do que. Vai ficar escondido.
Ainda me sobra dinheiro. A música brasileira de 10 anos atrás, quer dizer, do período que antecedeu 10 anos atrás, não era uma música que as pessoas pudessem levar tranquilamente para dentro de suas casas e que as pessoas ouvissem sem corar. Porque eram histórias estranhíssimas, meio chegadas ao tango argentino. Aquelas coisas dramáticas, a luz difusa do abajur lilás, aquelas coisas que não tem nada a ver. Então, as pessoas chamadas de bom gosto e de bons princípios não levavam a música para lá. Foi quando um grupo de revoltosos musicais, para falar assim, resolveu que devia de fazer um tipo de música, porque a música americana que era feita naquela época, que era escutada naquela época por todos eles, realmente não tinha muito a ver, a não ser musicalmente, com o que cada um pensava a respeito de música. A linguagem é absolutamente outra. Gradativamente, a coisa foi ganhando vulto, porque eram todos estudantes. Consequentemente, essas coisas, essas músicas, essas reuniões passaram ao conhecimento dos universitários em geral. Esse movimento chegou ao conhecimento de uma gravadora, que graças à visão do seu diretor na época, André Midani, graças à visão, ao espírito largo e tudo mais, permitiu que fosse feito um disco. Depois, os estudantes exigiram que essa gente começasse a se apresentar para eles, e aí começaram a se apresentar, a acontecer os festivais de música moderna. A coisa foi crescendo e, em 58, entre 58 e 59, aconteceu de estourar como sucesso no Brasil a primeira gravação de João Gilberto, com Chega de Saudade, que foi o primeiro samba da linha chamada Bossa Nova feita no Brasil. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Encontrei dentro da música popular brasileira a possibilidade de me exprimir e que as pessoas me entendessem e que eu pudesse chegar à casa das pessoas sem que elas corassem, por causa dos temas. Depois, as coisas foram crescendo, a música da gente foi saindo por aí e foi para os Estados Unidos, onde Tom recebeu as maiores consagrações de sua vida. A maior delas foi, sem dúvida, Frank Sinatra ter saído do seu pedestal e ter gravado um disco com 12 músicas brasileiras. Aí já deixou de ser Tom, passou a ser um negócio verde e amarelo e a gente saiu gritando, parecia campeonato mundial. Por isso que toda vez que a gente sai do Brasil, nós cantores e nós músicos do Brasil, nos sentimos que quase que na obrigação de, em sinal de reconhecimento, de agradecimento por tudo que Antônio Carlos Jobim fez por nós no estrangeiro, prestar perante as plateias do estrangeiro um tributo a Antônio Carlos Jobim. Vou te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor, é impossível ser feliz sozinho. O resto é mar, tudo que eu não sei contar. São coisas lindas que eu tenho pra te dar. Vem de mansinho a brisa e me diz: é impossível ser feliz sozinho. When I saw you first, the time was 3:30. When your eyes met mine, it was eternity. Agora sei da onda que seguiu no mar e das estrelas que esquecemos de contar. O amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver. Sozinhos, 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 sozinhos. Sozinhos, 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 sozinhos.
O movimento de música moderna no Brasil, surgido há 10 anos, não só influenciou uma geração inteira de cantores, como influenciou uma geração inteira de compositores. Eu, você, nós dois, aqui nesse terraço à beira-mar, o sol já vai caindo e o seu olhar parece acompanhar a cor do mar. Você tem de ir embora, a tarde cai em cor e se desfaz. Escureceu, o sol caiu no mar e aquela luz so close your eyes. I am but a ser feliz sozinho. Olha a vareta te encostou. Olha a vareta te encostou. Olha a vareta te encostou. Contava esse grupo com a participação de Antônio Carlos Jobim, que era o músico mais perfeito que a gente tem no Brasil, e continua sendo, com Vinícius de Moraes, um diplomata que começou a, e poeta que começou a fazer letras para as músicas de Tom, Carlos Lira, que era estudante na época, um dos maiores talentos que a gente tem, João Gilberto, Roberto Menescal e Ronaldo Boscoli, que era jornalista e que conseguiu levar esse movimento à revista Manchete, para que ele fosse levado ao contato maior com o público. Obrigada, Hermes. Obrigada, Wilson das Neves. Obrigada, Jurandir. Pô, Zé. Roberto Menescal e Alan Chaves. Obrigada, Um desses processos mágicos, catabal. Pena que eu possa ensinar tão pouco. Capoeira, posso ensinar. Ziquezira, posso sentir. Valentia, posso emprestar. Liberdade, só posso esperar. Não, pata cada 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 c
Existem duas correntes. Existe a corrente que acha que a música tem que ser popular, ou seja, aquela que seja fácil, simples, para que as pessoas possam cantar, independente, evidentemente, da sua qualidade, porque o mais importante é que todo mundo cante. E o grupo que acha que a música, mesmo com raízes populares, quer dizer, que as pessoas possam cantar, tem que ter um mínimo de requinte, um mínimo de elaboração. Eu acho que as duas correntes estão certas, evidentemente, dentro da medida do possível. A música deve ser elaborada, deve ser uma música trabalhada para que seja uma obra de arte, seja considerada uma obra de arte. Deva ter um mínimo de condições melódicas e harmônicas para que ela subsista, independente da febre que ela possa provocar no seu aparecimento, e que seja, sobretudo, evidentemente, de raízes populares, que as pessoas possam cantar, mas, sobretudo, que elas cantem hoje, cantem daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, daqui a 20 anos. É que uma música, para ser popular, não precisa ser ruim. Ela pode ser de boa qualidade, ter raízes na sua terra, que as pessoas cantem, sem ser medíocre, sem ser ridícula e sem ser apelativa, como a gente diz. Vocês não vão escutar nada aqui atrás? Hã? Aqui em cima? Oba! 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 Gente, quer tudo é que tem direito. Estão consertando a colocação dos instrumentos, sabe? Olá, vareda, te encostou. Olá, vareda, te queimou. Olá, vareda, te matou. Lá vai, lá vai, lá, vareda. Te matou de tanto amor. Lá vai, lá vai, lá, vareda. Olá, vareda, te encostou. Lá vai, lá vai, lá, vareda. A vareda te queimou. Lá vai, lá vai, lá, vareda. Via de regra, grandes sucessos populares são músicas profundamente fáceis. Então são as músicas que arrebentam, que aparecem, que as pessoas cantam e cantam e cantam e cantam e cantam, e que em 2 meses desaparecem completamente do cenário. Isso é um fenômeno estranhíssimo, mas é verdadeiro. Um dos maiores sucessos de música brasileira, da chamada Bossa Nova, aliás, não propriamente de Bossa Nova, mas já de uma fase mais recente, foi exatamente a música Arrastão, que Edu ganhou com o festival e que eu cantei. Foi um sucesso incrível, todo mundo tocava, todo mundo comprava o disco. No entanto, hoje, se eu quiser cantar o Arrastão, eu não consigo cantar mais. As pessoas não querem mais ouvir, estão saturadas disso. Não que Arrastão não seja uma grande música, mas é que ela, sei lá, eu acho que ela não preencheu aqueles quesitos todos necessários para que as pessoas gostassem dela indefinidamente. Já não é o caso de outras músicas de Edu, como Reza, Chegança, Zambi, que todo mundo quer ouvir sempre. É Zambi no açoite, é Zambi, é Zambi, tu, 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 é Zambi. Chega de sofrer, Zambi gritou. Sangue a correr é a mesma cor, é o mesmo Deus e a mesma dor. É Zambi se armando, é Zambi, é Zambi. Acho que a preocupação deles é de, no mínimo, fazer uma música que seja popular, que as pessoas cantem e tudo mais, mas que tenha um gostinho de eternidade, porque senão fica meio armazém de secos e molhados, sabe? Vendendo feijão, 1 quilo de feijão para 1 semana. Aí depois compra mais 1 quilo de feijão para mais 1 semana. Nem sempre, às vezes, o feijão é o que é melhor para as pessoas. Às vezes, um bife com verdura é bem melhor, mantém a silhueta mais em ordem. Poetas, seresteiros, namorados, correm. É chegada a hora de escrever e cantar. Derradeiras noites de lua.
momento histórico, simples resultado do desenvolvimento da ciência viva, afirmação do homem normal, gradativa, sobre o universo natural, sei lá que mais, assim. Os místicos também, profetizando em tudo, fim do mundo e em tudo, início dos tempos do além, em cada consciência, em todos os confins, da nova guerra ouvem-se os clarins. Diferente das tradicionais, guerra de astronautas nos espaços siderais, e tudo isso em meio a discussões, muitos palpites, mil opiniões. Um fato só já existe, que ninguém pode negar: 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, já. E lá se foi o homem conquistar os mundos, lá se foi. Lá se foi buscando a esperança que aqui já se foi. O movimento tropicalista é um movimento profundamente intelectualizado, feito por pessoas realmente do maior gabarito. O caso de Gilberto Gil, Caetano Veloso, etc. Caetano Veloso é um poeta de tamanha envergadura que poderia ser feito uma antologia com as músicas dele, uma antologia poética. Caetano é a pessoa que diz as coisas no Brasil, no presente momento, da forma mais precisa. É o maior fotógrafo da realidade brasileira. Então, eu tenho profundo respeito por esse movimento de Caetano. Como tudo o que acontece na vida das pessoas, sempre tem aquela entourage, aquela gente que acompanha e que faz deturpar qualquer coisa. Então, grande culpa da deturpação da seriedade do movimento tropicalista está, a gente devendo à imprensa brasileira, a imprensa sensacionalística, a imprensa que não tem nada a dizer e diz coisas que não têm a menor importância, etc., que todo mundo conhece bem, porque isso acontece em qualquer lugar do mundo. Então, essas pessoas deturparam a seriedade desse movimento. E Caetano Veloso, no presente momento, enfrenta um problema seríssimo no Brasil, que é a falta de ressonância nas coisas que são importantíssimas que ele está dizendo. O importante não é falar. O importante não é ficar a deitar a falação e a dizer coisas. Sobretudo coisas que as pessoas querem ouvir. Coisas que as pessoas esperam ouvir. O importante é você falar o que elas não querem ouvir, que elas fazem questão de não ouvir, mostrar a elas a causa e apontar um caminho, uma saída. E isso Caetano Veloso está fazendo. Por isso que eu acredito piamente no poeta Caetano Veloso, no homem Caetano Veloso, no artista Caetano Veloso, e espero firmemente que ele reencontre o diálogo com as pessoas. Saravá! Saravá, Jurandir, bom elemento, que estás comigo faz tanto tempo. Pesada, tu que já nasceste desligado da tomada, meu gato. Saravá, saravá, Roberto Batalha Menescal, tu que és tão doce, que és sal. Como diz uma música da gente, eu não sei se feliz ou infelizmente, nós somos pouquíssimas pessoas dentro dessa imensidão que é o mundo todo a falar o mesmo idioma. Talvez seja uma felicidade que a gente seja pouca gente se entendendo. Confusão é menor. Ou é, infelizmente, que as outras pessoas não conseguem entender a gente. Eu não sei. Não sei, não estou certa. Agora, talvez aí uma justificativa, válida ou não, aceitável ou não, aos críticos que acharam que eu estava um pouco snob e europeizada na minha forma de cantar. Fala, Mangueira! Mostra a força da tua tradição. Com licença de Portela, favela Mangueira mora no meu coração. Fala, Mangueira, fala e mostra a força da tua tradição. Thank you.
Veja você, poucas são as pessoas que entendem o idioma, além de nós mesmos, brasileiros e portugueses. Na França, até uma vez me perguntaram se era do Havaí. Mas isso também não quer dizer muita coisa, porque em matéria de geografia, de história e de outras coisas da terra dos outros, eles são zero à esquerda, nada. Mas eles não sabem que língua que a gente fala, não sabem o que a gente está querendo dizer. Quer dizer, já é difícil. Se pelo menos a mise-en-scène não for a que eles possam entender, seja uma coisa mais acessível, não só a nós, brasileiros e portugueses, seja uma coisa mais universalizada, se vamos usar o termo, a gente fica falando sozinho e o negócio está muito chato. Monologar é chatíssimo. Quanto mais diálogo, melhor. Evidentemente, tem pessoas que não gostam de dialogar, mas eu sou apaixonada por falar coisas que as pessoas entendam, que as pessoas me digam coisas que eu possa entender. Eu dou a sorte de saber falar alguma coisa de francês, mas eles realmente, português, não manjam nada. Então, pelo menos a linguagem da música e dos gestos é uma linguagem mais acessível a eles, já que do idioma eles não percebem absolutamente nada. E entre esses esforços que eu estou fazendo para que as coisas sejam mais facilmente entendidas, está de mostrar uma formação de músicos mais fora do que habitualmente se faz no Brasil. Porque se fosse realmente apresentar a verdadeira música brasileira, a gente tinha que botar um bando de índios tocando chocalhos no palco. Porque a música brasileira é essa. Foi essa que os portugueses encontraram quando lá chegaram. Uma penca de botocudos tocando atabaques e emitindo sons, grunhidos. Então já não houve mais influência do negro, já não houve mais influência das modinhas daqui, já não houve mais influência de rádio, televisão, nem nada. Eu, pela minha própria natureza, sou uma pessoa largada. Eu não sou muito chegada à mecanização. Não gosto. Não tenho megafones em casa para chamar empregado. Eu grito, ô, Vicente! Prefiro mil vezes gritar pelo Vicente do que apertar um botãozinho. Em Mangueira, na hora da minha despedida, todo mundo chorou, todo mundo chorou, todo mundo chorou. É, foi a maior emoção da minha vida. Em Mangueira, o meu coração ficou. Ele ficou. Estou ouvindo piano, por favor, eu não posso cantar. Sem ele, fico sem embalo. Capoeira posso ensinar, ziquezira posso tirar, valentia posso emprestar, liberdade só posso esperar. Eu não tenho medo de me mecanizar, até pelo próprio temperamento, pela própria índole do brasileiro, para não falar da minha, que sou já uma pessoa largada. Em vez de um hotel alucinante à beira-mar, eu prefiro mil vezes uma cabana de pescador. Meu mestre deu a partida, é hora, vamos embora, pros rumos do litoral, vamos embora. Na volta eu venho ligeiro, vamos embora, eu venho primeiro pra tomar teu coração, é hora. Ora vamos embora, é hora, vamos embora, é hora, vamos embora. Vamos embora, ora vamos embora, é hora, vamos embora, é hora, vamos embora. Viração, virando vai, olha o vento, a embarcação. Minha jangada não é navio, não, não é vapor, nem avião. Mas carrega muito amor dentro do seu coração. Sou meu mestre capoeiro, sou segundo, sou primeiro. Reta de chegar, olha a reta de chegar. Mestre proeiro, segundo, primeiro. Reta de chegar, reta de chegar. Teu barco é procissão, minha terra é minha igreja. Noiva é rosário, no seu corpo vou rezar. Minha noiva é meu rosário, no seu corpo vou rezar. Ora, ora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Vamos embora, vamos embora. Ora, vamos embora, vamos embora, nego. Vamos embora, velho, vamos embora, negro, vamos embora, velho. Vamos embora, ora vamos embora, é hora, vamos embora, é hora, vamos embora. Viração, virando vai, olha o vento, a embarcação. Minha jangada não é navio, não, não é vapor, nem avião. Mas carrega tanto amor dentro do seu coração.
casa é sensacional. É um negócio muito bonito. Foi uma casa que foi feita por um português que não é arquiteto, não é decorador, nem nada. Ele resolveu fazer uma casa, fez lá os cálculos de cimento com um arquiteto e começou a levantar a casa, como as pessoas antigamente faziam. Então, a parede é irregular, o teto é feito à mão, o chão é feito com mosaicos. É, se não tivesse três andares, quer dizer, três, dois, eu diria que era uma casa tipicamente como a gente encontra por aí, pela campanha. Porque ela é feita com material de demolição, material antiquíssimo, e conserva muito da arquitetura portuguesa e brasileira, das coisas que a gente tem lá, de tempos d'antanho, e que a gente gosta muito, que quanto mais possível devia de conservar. Isso também é um pedido que não faço não só a brasileiros, mas faço a portugueses, que, por favor, deixem de lado essas construções modernosas e preservem a sua arquitetura, que é das coisas mais bonitas do mundo. Nossa, brasileira... Só? Ai, que gracinha. Tô mais antigo que Cabral. É fogo dizer o que, que eu desejo, porque com 23 anos, apesar de ser relativamente amadurecida, dentro da medida do possível, a gente se trai na idade, fica querendo mil coisas. E eu, quando saí do Brasil, há um mês atrás, eu notei, quando eu havia chegado a Paris, já quando estava saindo, um certo descontentamento íntimo meu de sair da minha casa. Eu me lembro, inclusive, que eu fiz um comentário com meu marido, quando eu estou começando a gostar de ficar em casa, eu tenho mais outra viagem para fazer. Então, eu cheguei a Paris e fiquei profundamente irritada pelo fato de estar em Paris, que é uma cidade alucinante, que eu adoro, eu gostaria de viver lá e tudo. Fiquei irritada com as pessoas. Fui ensaiar, fiquei irritada porque estava ensaiando, negócio de teatro, fiquei chateada, isso tudo caiu dentro da minha cabeça, achando tudo sem graça, quero ir embora, não quero ficar mais aqui, aquelas coisas. Então, de repente, eu fiquei insegura. E em Paris eu descobri que o que até então era profundamente importante para mim, ou seja, cantar uma cena aberta, público me aplaudindo, orquestra, músicos, fotografias e reportagens em jornal, que era a minha razão de viver até aquela época, até aquele dia, que eu descobri isso tudo num dia. De repente eu vi que eu não gostava só daquilo. Eu descobri que isso era importante, mas não era a coisa mais importante da minha vida. Então, eu fiquei profundamente insegura, porque você passa 10 anos achando que o seu negócio é cantar, somente cantar, e que você vai viver a vida inteira e só se realizar como cantora. De repente você vê que a coisa não é essa, você fica completamente perdido no tempo e no espaço. Eu levei 15 dias para me recuperar, até entrar no ritmo normal e compreender que eu realmente estou passando por um período de transição. No presente momento, realmente, para mim, é muito mais importante ficar em minha casa, ficar junto com meu marido, ficar junto de minhas coisas, meus cachorros, e arrumando uma coisa, arrumando outra. No momento, para mim, é isso mais importante. E estou profundamente preocupada de manter minha vida dentro de minha casa num ponto em que ninguém possa atingir. Que seja uma coisa tão minha e tão de meu marido que pessoa alguma possa entrar lá dentro. Mesmo que para que pessoa alguma entre lá dentro, eu tenha que deixar de cantar, eu estou disposta a fazer isso. Essa é a coisa que eu quero mais no presente momento. E, sobretudo, solidificar mais ainda a união minha e de meu marido, Ronaldo, com um filho que a gente está esperando tanto e que não há jeito de chegar. Se eu te pudesse fazer entender, sem teu amor eu não posso viver, que sem nós dois
preciso aprender a ser só, poder dormir sem sentir teu amor e ver que foi só um sonho e passou. É demais ao fim dar leva paz. Me entreguei sem pensar que a saudade existe e se vê. É tão triste ver. Meus olhos choram a falta dos teus. Esses teus olhos que foram tão meus. Por Deus, entenda que assim eu não vivo. Eu morro pensando no nosso amor. Obrigada, Antônio Alberto, Grandi, Roberto Menescal e Arlon Chaves. Obrigada a vocês, obrigada aos meus colegas da televisão portuguesa e obrigada à produção desse show que foi de Miele e Boscoli. Por um desses processos mágicos, eu sei onde vocês estão, estou com vocês. Vocês que talvez nem possam estar aqui comigo. Pena que a gente possa ensinar tão pouco. Capoeira posso ensinar, ziquezinha posso ensinar, valentia posso emprestar, liberdade só posso esperar. Os dias que eu passei aqui foram muito felizes, eu fiquei muito contente de ter estado aqui. Espero que eu volte muito brevemente para o convívio de vocês e, sobretudo, para o convívio do pessoal da Rádio Televisão Portuguesa, que são pessoas realmente sensacionais. Até a volta.